Estamos aqui com o Dr. César Boguchevski, que é presidente do Congresso Brasileiro de Endocrinologia e Metabologia de 2014. Ele já vai contar para a gente um pouquinho das coisas que estão acontecendo, o que está sendo preparado. Dr. César, o que a gente já tem de novidade que possa contar para os associados? E o que vem pelo Congresso? O que vem pela frente? Temos muitas novidades, ainda bem. Então, o Comitê Executivo está em plena atividade, trabalhando muito para a gente ter um Congresso muito, muito bom. Então, nós já fechamos, em termos de programação científica, um simpósio em conjunto da ISBEM com a Endocrine Society, em que vão ser 7 palestrantes que vão nos fazer um highlights do Congresso de Endocrinologia de 2013, 2014. Nós fechamos já um simpósio com a Growth Hormone Research Society, que é a Sociedade Internacional de Hormônio de Crescimento, que também vai trazer 4 palestrantes, na verdade, para que a gente tenha uma abordagem bem grande sobre o hormônio de crescimento. E estamos agora, nesse exato momento, trabalhando com toda a programação científica, né, a comissão científica liderada pela doutora Vitória Borba, que está agora recebendo todas as informações dos diversos departamentos para a gente já montar a grade. E a gente quer, como bom paranaense, a gente está sempre na frente, já com um ano de antecedência, aí já está começando a desenhar a grade. Então o congresso vai ser do dia 5 ao dia 9 de setembro de 2014. Não vai haver pré-congresso, o congresso começa já na sexta-feira de manhã, né, e vai até terça-feira de manhã, e a gente realmente está com a expectativa de reunir todos os endocrinologistas do Brasil nesse evento. Falando de trabalho antecipado, você acha que o brasileiro ele tem aos poucos se modificado em relação à inscrição com antecipação, ou ele tem deixado para a última hora, e qual é o pedido que vocês fazem em relação a isso? O pedido que eu faço é que o pessoal entre no nosso site, é o www.cbem2014.com.br, né? O site está muito interessante, a gente tem algumas promoções no site interessantes, nós temos o Endobolão 2014, então para quem entrar lá e fizer uma aposta no vencedor da Copa do Mundo 2014 e o vice-campeão da Copa do Mundo 2014, tem a grande chance de ganhar um pacote completo para o congresso. Então isso é uma promoção para ativo, para que os sócios, né, participem mais do site, não fiquem só no site para inscrição. A gente tem uma promoção muito interessante, que é o Trabalhos 1000. Então, a ideia é que a gente tenha pela primeira vez 1000 trabalhos inscritos no Congresso Brasileiro. Então, a gente está fazendo uma campanha muito grande em todos os serviços, de norte a sul, leste a oeste do Brasil, para o pessoal mandar trabalhos. Nós vamos dar muita importância para o trabalho científico, desde o jovem endocrinologista, né, com seus trabalhos acadêmicos, até o pessoal que está trabalhando com séries clínicas, para que ele mande os trabalhos. A gente vai ter premiações para esses trabalhos. Então o site está bem dinâmico. Nós temos um tema do congresso do ano que vem, que é endocrinologia e sustentabilidade. Então a gente vai ter várias programações, e a gente está recebendo quem quiser colaborar com a gente para dar ideias como que a gente pode fazer um congresso mais sustentável. Então a gente vai ter vários trabalhos nesse sentido para a gente envolver toda a comunidade endocrinológica para melhorar o meio ambiente também. Então só falta o associado ou quem, o interessado, se inscrever antes, né? E quanto, a gente tem várias promoções que quanto antes se inscrever, melhor é para o associado. Ele vai ter várias facilidades em relação ao congresso.